Eita molesta, vamos pro giro da fuleiragem da rodada 6 do Brasileirão. Esse vídeo é patrocinado por OneXBet. Conquiste a sua renda extra na maior casa de apostas do mundo. Faça o seu cadastro colocando nosso código e receba o primeiro depósito dobrado. A OneXBet é parceira do Barcelona, da La Liga, Campeonato Italiano e diversos outros. Faça parte desse time. Link na descrição. Qual é a boa de hoje, João? Teve jogo demais. Então vamos fazer uma fuleiragem só com a rodada todinha. Começando com Urubu e Vozão, Arão dando a testa na bola para fazer 1-0. O Vozão, que de besta não tem nem os cabelos da churré, empatou na velocidade 5 do Creu de Mendoza, 1-1. E Arão tava com chifre calibrado. Tão falando de mim, é? É o segundo dele. No finalzinho, o Vozão empata com esse golaço. Hugo, véi, nem se jogasse a luva pegava. Agora é Parmeira e Bragantino. Danilo abre o placar de muleira. Ei, goleirão, puxar as canelas do atacante dentro da área. Rafael Veiga não perde nem amarrado pelos ovos e fecha a conta. Agora é Galo e Dragão. Olha esse gol contra. Foi oportunista. Foi. Primeira chance que ele teve de fazer cagada e não desperdiça, né, Marlon? Ei, Laiá. E tinha que ter o dele, João. Hulk esmaga. 2-0 Galo e encosta no líder Corinthians. Falando no líder, é a vez de Inter e Corinthians. Edenilson pisa no gato. Mas Alan Patrick bota pra dentro e faz 1-0 Inter. Depois teve uma briga de foice danada com o goleiro, mas a bola entra. De início fiquei na dúvida se foi a bola ou a cabeça do goleiro que tinha entrado. Só que depois Cássio arrota e Wanderson faz 2-1. Cipuada queima roupa, mas o Corinthians é valente. Jô salva da derrota e mantém a liderança. Goiás e Santos. Foi só um azerinho de pênalti, mas deu uma aliviada pro Goiás se afastar da zona da confusão. Flusão e Furacão, Cano recebe, domina e bate de canhota no cantinho. Esse homem é frechado. E ainda tem mais dele com esse golaço. 2-0 Flu. Faz o L, negada. Mas o Furacão diminui depois com esse drible meio sem querer de Matheus Felipe. Um golaço. Sem querer nada, João. Foi uma jogada da gota. Ele deu um banho de letra em dois cabas e fez um golaço. Mas perderam de 2-1. Olha isso que aconteceu em São Paulo e Cuiabá. Foi o caso mais grave até agora do novo Pereira vírus, Chicó. Foi doido uma vez só. E o Cuiabá aproveita e faz 1-0 com o Jenison depois que a bola bate na orelha da trave. Galera empata de pênalti, batendo quase no meio do gol. E o goleiro quase pega na tapa. E Nicão salva o São Paulo fazendo 2-1 e deixando o tricolor lá em riba na tabela. Agora é a vez de Coxa e Coelho. Foi 1-0 pro Coxa com o gol de Andrei. Coxa vai dar trabalho no campeonato, João. Já tá por ali no G6. Avaí Juventude. O time do Suleche faz 1-0 debaixo das saias do goleiro. O empate do Avaí veio com esse chute de primeira. Goleirão pulou só pra tirar onda. Mas o Juventude faz 2-0 de moleira e dá uma respirada na tabela. Respirou nada, João. Foi só uma fungada, porque ainda tá na zona da fuleiragem. Eita, agora é Fogão e Leão. O Fortaleza faz o primeiro, mas é anulado. O VAR chama o juiz e confirmou o gol, 1-0. Mas o Fogão é valente de mamar em onça e empata ainda no primeiro tempo. E no segundo foi só festa. Golaço de falta com a ajuda do espinhaço do adversário. E o terceiro a bola bate na testa do goleiro Boeck e vai entrando. A rodada foi boa, mas foi fraca de gol, né, Chicó? Certeza, João. Foi mais fraca que choque de vagalume. Deixe o like nesse vídeo e entre nos nossos grupos de WhatsApp ou Telegram e tenha todos os vídeos das resenhas para baixar e compartilhar com a galera. Links na descrição.